Cumprimento os queridos irmãos e ouvintes da Palavra de Deus com a paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Que o bom Deus e Pai Consolador possa agora abençoar a sua vida, ouvinte, abençoar a sua família, abençoar o Brasil e as nações. Onde quer que esteja uma alma aflita, uma alma necessitada, que o Senhor Jesus possa abençoar, possa restaurar, possa fazer esta vida prosperar em qualquer circunstância da vida, seja abençoada em nome de Jesus. E este dia aceitável, quero levar até você, ouvinte, uma palavra da parte do Senhor que está escrita no Evangelho de Jesus, escrito por Mateus. Mateus, capítulo 13, versículo 1 até o versículo 9, que assim está escrito. Tendo Jesus saído de casa naquele dia, estava assentado junto ao mar, e ajuntou-se muita gente ao pé dele, de sorte que, entrando no barco, se assentou, e toda a multidão estava em pé na praia. E falou-lhe de muitas coisas por parábolas, dizendo: Eis que o semeador saiu a semear. E quando semeava, uma parte da semente caiu ao pé do caminho, e vieram as aves, e comeram-na. E outra parte caiu em pedregais, onde não havia terra bastante, e logo nasceu, porque não tinha terra funda. Mas vindo o sol, queimou-se e secou-se, porque não tinha raiz. E outra caiu entre espinhos, e os espinhos cresceram e sufocaram-na. E outra caiu em boa terra e deu fruto, um a 100, outro a 60 e outro a 30. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Aleluia. É uma parábola de Jesus que fala sobre os quatro tipos de solo do coração humano. Amados e ouvintes da palavra de Deus, nos quatro evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas e João, percebemos que Jesus tinha um ministério tríplice: o ensino, a pregação e a cura. O ministério de Jesus centralizou-se nestas três atividades, e destas três atividades, Jesus se dedicava mais no ensino da palavra. Ele gastava mais tempo ensinando do que pregando e curando. E uma das formas prediletas de Jesus era ensinar por parábolas. E esse ensino atraía multidões, como diz em Lucas 4:42. E sendo já dia, saiu e foi para um lugar deserto, e a multidão o procurava, e chegou junto dele e o detinham, para que não se ausentasse deles. E o ensino de Jesus era tão profundo que até os soldados, quando foram prender Jesus, encontraram ele ensinando. E o sermão foi tão impactante que os guardas, ao ouvirem o sermão, desistiram de levar Jesus ao Sinédrio. E ao retornarem para os líderes do Sinédrio, de mãos vazias, os líderes perguntaram para os guardas: cadê o prisioneiro? E os guardas responderam: o que está escrito em João 7:46?
Nunca ouvimos alguém falar como ele, assim disseram os guardas. E Jesus, aqui no texto lido, fala dos quatro tipos de solo do coração humano. No livro de João, não diz que tipo de solo era o coração dos guardas que foram prender Jesus. Mas, de uma coisa eu sei, a mensagem de Jesus mexeu com a estrutura óssea e com o coração daqueles homens, a tal ponto que eles desistiram de prender Jesus. E voltaram convencidos e maravilhados, dizendo: nunca homem algum falou como este homem. Oh glória! Aleluia! A pregação de Jesus atingia todas as classes de pessoas. Para os agricultores, ele ensinava sobre o semeador, o joio e o trigo, o grão de mostarda, a vinha, a figueira, a videira. Já para os comerciantes e banqueiros da cidade, ele falava do tesouro guardado, pérola de grande valor, negociação de talentos, aplicação financeira. Já para os pecadores pobres e necessitados, ele falava de pesca, de causa da justiça, de pagamento de dívidas, de recebimento de salários e de direitos trabalhistas. Portanto, Jesus atingia todos os corações com a sua mensagem. E para nós, para esta geração, Jesus nos fala dos quatro tipos de solo do coração humano. E eu pergunto para você neste dia: qual é o tipo de solo do seu coração? Porque no texto lido, no capítulo 13 de Mateus, Jesus comparou o coração a um campo ou terreno em que a semente é lançada. Os frutos que a semente produzirá dependerão do tipo de solo que for o coração. Jesus falou do solo à beira do caminho, do solo rochoso, do solo cercado de espinhos e do solo fértil. Primeiramente, Jesus falou do solo à beira do caminho. O solo à beira do caminho representa as pessoas novas convertidas que aceitaram a fé, amaram a fé, receberam com alegria, mas não se firmaram. Então veio o diabo, arrebatou a palavra que foi semeada, e o seu mano voltou ao estado de outrora, seco, sem fé, sem fervor e sem a graça de Deus. O solo à beira do caminho representa um coração dividido que não está inteiramente no caminho. E isso aconteceu nos dias do profeta Elias. Os israelitas que estavam em Samaria tinham deixado de servir a Deus corretamente. E o profeta Elias, no livro de 1 Reis, capítulo 18, versículo 21, fez uma pergunta ao povo: até quando vocês ficarão pulando de um lado para outro? Se o Senhor é Deus, sigam-no. Se é Baal, sigam-no. Porém, o povo não disse uma só palavra. As pessoas que são ouvintes do Evangelho e que estão à beira do caminho, é necessário tomar de exemplo a história do cego Bartimeu. Ele vivia à beira do caminho e, quando ouviu falar de Jesus, ele clamava: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E no texto de Marcos, capítulo 10, versículo 48, diz que muitos o repreendiam para que se calasse, mas o cego clamava cada vez mais: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Aleluia! Diz o texto que Jesus parou e disse: chamem o cego. E chamaram o cego, e este, lançando de si a sua capa, levantou-se e foi ter com Jesus. Jesus perguntou ao cego: que queres que te faça? Que queres que te faça? E ele disse: que eu possa ver de novo.
disse Jesus: vai, a sua fé te salvou. E o cego voltou a ver, o cego voltou a enxergar e seguiu Jesus pelo caminho. Aleluia! Amados e ouvintes da palavra de Deus, você pode estar ao pé do caminho, ouvindo alguém dizer que Jesus cura, Jesus liberta, faz maravilhas, transforma e conduz para o céu. E estiver alguém impedindo você de ter um encontro com Jesus. Assim como tentaram parar o cego de Jericó, clame pelo sangue do Cordeiro vertido na cruz do Calvário e prossiga o seu caminho e seja um seguidor de Cristo. Ninguém pode viver à margem do caminho. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por Ele. Aleluia! E é neste caminho que devemos andar, o caminho que conduz à vida. Aleluia! E o segundo solo que o semeador lançou a semente era rochoso ou pedregoso e representa um coração endurecido. São pessoas que acreditam apenas em coisas superficiais, pois não há solo fértil para as raízes penetrarem. De acordo com o texto de Mateus 13, versículo 14 e 15, Jesus encontrou um povo com um coração tão endurecido que citou o cumprimento da profecia de Isaías, dizendo: ouvindo vós, ouvirão, e de modo nenhum entenderão. Vendo vocês, verão, e de modo nenhum perceberão, porque o coração deste povo está endurecido. Ouviram com os ouvidos tapados e fecharam os olhos, para não acontecer que vejam com os olhos, ouçam com os ouvidos, entendam com o coração, se convertam e sejam por mim curados. Aleluia! E houve uma mulher na Bíblia que endureceu o coração e não obedeceu à ordem divina. Ela ficou dividida entre caminhar para a salvação, caminhar para o livramento, ou ficar para desfrutar os privilégios das coisas materiais. E disse Deus para a mulher de Ló: não olhe para trás. E ela, com saudades do que tinha deixado em Sodoma, desobedeceu e olhou para trás. E assim não só o coração endureceu, como todo o seu corpo foi transformado numa pedra, uma estátua de sal. Assim é aquelas pessoas que foram semeados em solo rochoso. Elas ouvem a palavra e recebem com alegria, mas eles não permanecem. Têm raiz em si mesmo. Não têm raiz, mas eles não têm raiz em si mesmo, sendo de pouca duração. Quando chega a angústia ou a perseguição por causa da palavra, logo se escandaliza, porque estão com os corações endurecidos e impedem que a semente, que é a palavra de Deus, penetre no coração. É por isso que a semente fica exposta. E o inimigo, que é o diabo, vem e rouba, para que ela não brote e se torne uma árvore frutífera. Mas eu tenho uma boa notícia. O Senhor Jesus Cristo de Nazaré prometeu fazer um verdadeiro transplante espiritual no coração de pedra das pessoas, dizendo em Ezequiel 11, 19 e 20: eu lhes darei um só coração e porei o espírito novo dentro deles, tirarei deles o coração de pedra e lhes darei coração de carne, para que andem nos meus estatutos e guardem os meus juízos e os executem. Eles serão o meu povo e eu serei o seu Deus. Aleluia! Aleluia! E o terceiro solo que o semeador semeou é cercado de espinhos.
O solo cercado de espinhos representa um coração sufocado pelas preocupações deste mundo e a fascinação das riquezas sufocam a palavra. E ela fica infrutífera. Os espinhos tentam embaraçar as plantas para que não cresçam e se desenvolvam. E o diabo, no livro de Mateus 4, 8, 10, tentou barganhar e embaraçar o ministério do homem aprovado por Deus, Jesus Cristo, que falava a verdade, Cristo homem. E assim disse o diabo em cima do monte, mostrando-lhe todos os reinos do mundo e a glória deles. Disse assim: tudo isto lhe darei, se prostrado me adorares. E respondeu Jesus: vai-te, Satanás, porque está escrito: ao Senhor teu Deus adorarás, e só a ele servirás. Então o diabo o deixou. Jesus foi tentado no deserto e venceu, e você também vencerá. O diabo muitas vezes quer sufocar a semente que foi semeada no seu coração, que é a palavra de Deus. E o apóstolo Paulo nos aconselha dizendo, em 2 Timóteo 2,4, que é o cristão, como soldado que é, não deve viver embaraçado com os negócios desta vida. Aleluia! Amados e ouvintes da palavra de Deus, clame pelo sangue do Cordeiro vertido na cruz do Calvário e diga para Satanás: o meu negócio é com o Rei da Glória. E vai-te, Satanás, porque está escrito: somente ao Senhor teu Deus adorarás e só a ele servirás. E o quarto tipo de solo que o semeador semeia é o solo fértil. O solo fértil representa um coração preparado e sensível à palavra de Deus. O coração que possui um solo fértil é um coração frutífero e abundante. Um coração com solo fértil é como aquele precioso campo de lentilhas que Samá, filho de Agé, o ararita, defendeu quando os filisteus se juntaram em Leí para tomar posse e valorizar aquilo que Deus nos entregou. Precisamos defender o nosso coração de toda ameaça de invasão do inimigo, pois aquele que está conosco e em nós é maior do que aquele que está no mundo. Amados, cultive a semente com amor, com oração, com jejum, com estudo da palavra, com a comunhão entre irmãos e com testemunho e um bom relacionamento com Deus, para a árvore ser frondosa e ter raiz profunda. Aleluia! É preciso ser adubada, regada e nutrida. E os nutrientes estão em Jesus. Como diz em Apocalipse 22, versículo 16, está escrito: eu sou a raiz e a geração de Davi, a resplandecente estrela da manhã. Jesus Cristo foi a única árvore que o homem derrubou, mas não conseguiu destruir. Sabe por quê? Porque não acharam a raiz. A raiz de Jesus não é da terra, é do céu. Oh, glória! Quem crê nisso, dê em glória a Deus. Jesus tem nutrientes para te dar, e ele vai nutrir o seu coração. E que o Senhor Jesus guarde o nosso coração, e que o nosso coração seja o depósito das bênçãos do Senhor. Está em Provérbios 4, 23. Salomão nos deu um conselho sobre tudo o que se deve guardar: guarde o teu coração, porque dele procedem as saídas da vida. E que Deus abençoe a todos, em nome do Senhor Jesus. Amém. Graças a Deus.